Fala galerinha do Brasil Escola, tudo bem? Eu sou o professor Chovem, professor de Química do canal. Esse é o professor Fred, professor de Biologia. E esse é o professor Clayton, professor de Física. Hoje nós estamos aqui para comentar um pouquinho sobre a prova de Ciências da Natureza, segundo dia de prova de vocês no Enem. Antes de a gente dar andamento aqui ao vídeo, eu queria pedir para vocês, se você não é inscrito, vim aqui já se inscrever no nosso canal. Aproveitar no final, se tiver alguma dúvida, alguma sugestão, pode deixar um comentário aqui também, tá? E ativa o sininho de notificações para ficar ligado em tudo que a gente for soltando para vocês, tudo bem? Seguinte, pessoal. Prova de Ciências da Natureza, prova que acontece no segundo dia, né, do Enem, envolve as disciplinas de Química, Física e Biologia. Por isso que a gente está aqui hoje. Na disciplina de Química, o que que a gente vem observando? De 2012, né, até a última prova de 2018, a gente vê uma evolução de prova na seguinte vertente. Era uma prova que trabalhava mais com o critério de contextualização, uma prova que era mais leve, uma prova que não era tão conteudista, uma prova que tentava se distanciar dos vestibulares convencionais. E ela veio, né, tendo sucesso com essa proposta durante alguns anos. Só que nos últimos anos, ela voltou a ter um viés mais conteudista, uma prova que é mais técnica, uma prova que vai cobrar mais de você, aluno, um conteúdo teórico. Até no início dessa proposta, você viu que era uma prova contextualizada, envolvia processos cotidianos com conceitos químicos, em que se você observasse um pouquinho, você conseguia obter êxito na sua resposta. Hoje não, nós temos aí uns 2, 3 anos em que a prova de química, ela já vem sendo, inclusive, classificada como uma das mais difíceis do segundo dia, né? Uma das mais difíceis das ciências da natureza. Então, acho que um ponto a se destacar inicialmente é isso, né? O que que você está achando, Fred, dessa prova? A evolução é a mesma na química também, ela vem de um padrão um pouco mais contextualizada, com o cotidiano, com a atividade mais relacionada com a ecologia do dia a dia mesmo, e nos últimos anos ela vem apresentando cada vez um pouco mais aprofundada em conceitos bem mais específicos e interagindo bastante com química, né? Principalmente em questão quando se fala de preparo do solo, que envolve agricultura ou às vezes até o manejo. E em outras áreas que não dá para relacionar tanto com química, eu tenho também um conteudismo extremo, principalmente em cima de funções biológicas que demandam do aluno ali um conhecimento muito específico dentro de cada detalhe dos processos químicos e também, né, no caso, fisiológicos ali dos organismos vivos. E em química e biologia está entrelaçado o tempo todo, a física. A física também segue esse padrão. A gente repara que a partir de 2012 a prova também passa a ser muito conteudista. Quem hoje acha que a prova do Enem é como era a proposta inicial, né, a partir de 2009 com o novo Enem, que era uma prova mais teórica, mais leitura de texto, conceitos básicos, né, ele vai se enganar. A prova realmente hoje ela está muito conteudista, muito parecido inclusive com as antigas provas de São Paulo, né? Com o FUVEST, o UNESP, já está nessa linha já há alguns anos. Dentro da física, você pode colocar ali 50% do conteúdo mecânica, considerando a parte de energia dentro da mecânica. Sempre cai eletricidade, o circuito, aquela parte de consumo de energia em quilowatt-hora. Ondulatória também é outro assunto que sempre cai. Ele dá para puxar o gancho também com radiação, com biofísica. O que a gente está comentando é inclusive isso, né? Os conteúdos que vêm sendo cobrados, né? As divisões de cada conteúdo, por exemplo, na química orgânica é campeã, acho que não mudou. O que mudou foi a forma com que é cobrado, né? Por exemplo, na orgânica cobrava-se muito identificação de função orgânica, até classificação de cadeia já caiu. A gente vê nos últimos anos reações orgânicas com alguns conteúdos mais teóricos e mais aprofundados, diferente do que veio acontecendo quando houve a mudança, né, em 2009, 2010, por aí Na vai. física, esse ano há uma aposta de não só daí no Enem, pode considerar até para outros vestibulares, a parte de gravitação, por conta da fotografia do buraco negro. E esse ano está fazendo 100 anos da comprovação da relatividade geral do Einstein com o um eclipse no Ceará, na cidade de Sobral. Então temos dois eventos aí, de importância internacional, inclusive. Então há uma certa aposta aí esse ano em gravitação também começar a aparecer nas provas. Que é algo bem específico, né, para uma área
total da física ali, pode atrapalhar um pouquinho. Então, acho que para esse panorama geral, acho que para que você entenda, né, o que, que vem acontecendo, o que vai acontecer, acho que é mais ou menos esse caminho que a prova do Enem vem tomando. A gente está escutando muitos comentários também, né? Ah, a prova vai mudar, né? Eu estou com medo dessa prova. Pessoal, acho que é unânime aqui. A ideia da prova vai ser a mesma, porque não mudou matriz de referência, não mudou competência e habilidade, é a mesma desde o início que houve a mudança lá de 2009 para 2010. Então, assim, essa questão de vir uma prova mirabolante, diferente do que foi nos anos anteriores, eu acho muito pouco provável. Isso não acontece em nenhuma prova, né? Ela pode mudar, mas a mudança sempre a médio e longo prazo, sim, né? Sim. De um ano para o outro, nunca muda. Talvez seja algo sensível, né? Ali, de se notar uma questão diferente, uma coisa do tipo. Mas, sim, se é uma outra prova, uma outra pegada... Acho muito pouco provável. Eu acho que assim, resumindo, né, quem já está estudando, se preparando há mais tempo, né, adquirindo e praticando conteúdo, pode ficar mais tranquilo que com certeza vai bem nessa prova. Bom, galerinha, falando agora em termos de conteúdo, vamos passar um pouquinho aqui por cada disciplina, a gente falando sobre os conteúdos que são mais cobrados para que você possa ter atenção em relação a eles e com certeza, como eles foram recorrentes durante todos esses anos, tá, é bem provável que esse ano eles apareçam novamente. Então vamos lá. Na química, né, nós segregamos a química em três partes, físico-química, geral, inorgânica e a orgânica. Então vamos começar pela química geral. O que é importante você saber? Questão dos métodos de separação de mistura que sempre aparecem na prova, né? Você destrinchar tanto os mecânicos quanto os físicos. Pode dar uma olhada também na atomística, desde a parte de modelos atômicos até as características do átomo, os cálculos, as relações e semelhanças. Dê uma olhada também sobre as forças intermoleculares, elas aparecem muito lá na química orgânica. Só que caiu em alguns anos falando sobre a questão do protetor solar em relação à pele, por que, que ele tem aderência, por que, que ele sai ou não com a água. Então as forças intermoleculares vão ser abordadas bastante aí nesse ponto. Inclusive entra também na parte da biologia, que a gente pode falar de capilaridade. Sim. E a gente pode puxar um gancho até maior, porque quando você fala de protetor solar, você envolve câncer de pele, sim, aí você já entra em mitose e meiose, que aí você também pode puxar com vários processos fisiológicos, tanto de proteção, né, que a gente produz mais melanina, né, para escurecer a pele, para proteção da radiação, que também é um ponto de física, né? E dentro desse aspecto biológico, você pode puxar toda a bioquímica, né? Dá para encaixar nessa vertente. Na física, nessa fazendo, né, em paralelo, aí entra a parte de radiação, né? Intensidade, radiação, que pode também chegar até em ondulatória, que é um assunto também que está sempre caindo, equação fundamental de ondas, né? E você consegue um paralelo até das três disciplinas. Bom, dentro da química ainda, na parte qualitativa da geral e da inorgânica, nós podemos também destacar as funções inorgânicas, que sempre aparecem, né? Que são os ácidos, as bases, os sais e os óxidos. Bom, aí para fechar a geral, a gente fala dos cálculos químicos no todo. Eu costumo falar para os meus alunos que se é prova de química, vai ter estequiometria. Seja ela pura ou seja ela relacionada com outro conteúdo de química. Então estequiometria, pessoal, não deixem de dar aquela olhada. E também, lembra dos cálculos químicos, a gente fala de gases, né? Os gases que são bastante cobrados também. Parte de transformação gasosa, sim, né? Parte, às vezes, de máquina térmica, mas é mais conceitual, né? Pode cair também. Não chega a um estudo de entropia e nem não chega, mas a parte de transformações gasosas, que fica ali entre física e química, né? Sim, entra bastante cobrado. E na física também a parte de transformação de energia é bastante cobrado. De vez em quando cai uma questão de óptica, né? E a parte de eletricidade, de associação de resistores, circuito, parte de transformação de energia, parte de potência, né? Isso também é muito importante, está sempre caindo. Puxando o gancho dessa questão da óptica, né? Tem a parte da química ambiental, né? Lembrei da óptica por conta dos raios UV, que interferem, né, na saúde da visão, se você não tem um cuidado com isso. Então a parte de química ambiental, efeito estufa, a proteção da camada de ozônio, os vários problemas ambientais que a biologia também sempre aborda, então... Pode puxar todos os ciclos biogeoquímicos ali dentro. Cai pouco, questão, né? Só um pouquinho, né? Todo ano cai, principalmente o ciclo do nitrogênio, que é bem repetitivo e influencia tanto a questão do solo, né? Travamento, sim, com nitrogênio.
E você também dentro da óptica, né, tem a parte biológica, que é como o olho funciona, né? Você tem todas as partes orgânicas ali do composto para formar a visão, né, que é necessário. E também tem, quando vocês falam da questão dos gases, isso também puxa toda a parte de ecologia, de impactos ambientais. Aí você tem toda a questão de poluição, de produção de novos materiais, novos compostos que talvez sejam menos prejudiciais ao ambiente. Isso interage física, química e biologia, né, o tempo todo. É, com certeza. Agora, uma pergunta que a gente sempre escuta em sala de aula, principalmente, é na reta final, vamos colocar assim, a partir de agosto, o aluno deve estudar, né, para se preparar. Eu aconselho sempre a pegar as últimas provas, pode pegar ali depois de 2009, 2010, e passar a resolver essas provas, né, nos últimos meses, ali nos 2 meses antes da prova, né. E se quiser um pouquinho além, na parte da física, procura as provas de São Paulo, porque nos últimos anos realmente o Enem está começando a ter essa linha, né, ali da FUVEST, da VUNESP. Então fica uma dica boa aí também para conteúdo e estudo, né, na reta final. Bom, na parte da físico-química, vou dar uma passada rápida, eletroquímica, termoquímica, né, você comentou da entropia, então todo o processo que envolve troca de calor e uma reação química, os processos que envolvem para esse cálculo, né, as máquinas térmicas, é batata, vai estar na sua prova, você pode ter certeza. A parte de radioatividade, a gente comentou, né, sobre radiação, vai aparecer, sim. Eu sempre gosto de ressaltar que a gente é berço de um dos maiores acidentes radiológicos do mundo, que é o CS-137. Então é recorrente esse assunto na prova do Enem. Radiação falha alguns anos, mas sempre aparece a radioatividade. Soluções são os conceitos iniciais. E um cara que é de lei, ele vai estar na sua prova, que é equilíbrio químico. Então equilíbrio químico é difícil o ano que falha, né, aparecer. E assim, para eu finalizar, que vai dar gancho pro Fred falar de uma porção de coisas, a orgânica. Cara, a orgânica não tem nem como eu falar para você, o que vai cair de orgânica? Vai cair tudo. O Enem ama orgânica, ele vai falar de orgânica de cabo a rabo, ele vai falar tanto das partes dos conceitos iniciais em relação ao carbono, ao histórico, por que o carbono é tetravalente, até os conceitos mais complexos dos polímeros, né? Então, permeando a bioquímica, a parte de isomeria, reações orgânicas, identificação de funções. Então pode estudar orgânica porque ela vai aparecer na sua prova. E qualquer estatística que você pegar, você vai observar que a química orgânica é a parte que mais vai ser cobrada na prova de química, tá? Então, em média nós temos aí 15 questões, você pode colocar aqui 5, 6, 7 questões, é orgânica, eles vão bater ferrado em cima dessa parte, tá? E aí a bioquímica, a biologia entra em casa aí perfeitamente, né? Sim. E bioquímica, ela parece bem sutil, mas praticamente em todas as questões, porque você envolve todas as reações químicas que acontecem dentro de uma célula, desde o metabolismo energético até como ela se livra, né, de toxinas e por que alguns compostos são tóxicos ao nosso organismo. E sempre puxando a ideia da ecologia, a prova, ela é sempre pautada em ecologia, porque é muito fácil você interagir todas as relações orgânicas de um ser vivo com o ambiente que eles vivem. Então, isso tudo também banhado em evolução, porque basicamente o nosso corpo, todo o nosso ambiente, ele sofre modificações e essas modificações podem dar um resultado, né, que nós consideramos as evoluções do ambiente e do organismo. E também vale ressaltar uma parte muito, digamos assim, importante para a prova, que é a biotecnologia. Por quê? Hoje o conhecimento da área da ciência ela está extremamente avançado. E isso vai influenciar em toda a área do nosso conhecimento. Então, as técnicas que a gente usa para fazer tratamentos, né, produção de células em laboratório, né, nós temos, por exemplo, a impressão de um coração em uma máquina 3D, tudo isso permeia a biotecnologia. Então, é um assunto muito recorrente, muito importante para a biologia aqui. E, como a gente já citou, ela vai permeando o químico o tempo todo. Assim, só reforçar o que o professor Clayton falou, acho que nessa reta final, né, que é o que todo mundo bate aquele desespero, vocês querem a fórmula mágica, acho que não existe, né? O estudo ele é contínuo e evolutivo. E nessa reta final, eu acho que é primordial que você foque nisso, em resolução de prova. É aquele treino mesmo, né? Experiência, né? Ganhar experiência da Quanto prova, mais você tiver ali aquele perfil de prova, você se acostumar com o perfil de prova, treinar bastante aquele conteúdo que você já estudou de maneira prévia, o sucesso é inevitável. Então,
tem que ser exaustivo mesmo, tem que treinar, resolver prova anterior, pegar vestibular, né, como ele falou, que são os paulistas que se assemelham às provas de física do Enem, e treinar exaustivamente mesmo, para quando você chegar lá no dia da prova do Enem, aquilo você já está acostumado, você vai chegar tranquilo, você já está, é corriqueiro fazer prova daquele tipo. E aí, cara, a aprovação é a consequência. Bom, pessoal, aula de hoje então, né, não foi bem uma aula, foi uma conversa bem tranquila, mais informal, para deixar vocês bem inteirados do que vai ser, ou do que a gente espera dessa prova do Enem, para que vocês possam ficar calmos, continuem aí buscando esse estudo, esse conhecimento na linha que vocês sempre fizeram, né, trabalhando direitinho, que a aprovação é consequência de estudo. Quero agradecer a atenção de vocês, né, em nome do professor Fred e do professor Cleiton. Agradecer vocês que acompanham também a gente aqui no canal e pedir aquele velho bom like se você gostou do vídeo. Se você tiver alguma dúvida ou sugestão, pode comentar aqui embaixo. Compartilha com a galera, para todo mundo ficar calmo aí no dia dessa prova. E também não se esqueça, nas nossas redes sociais tem muita novidade boa. Corre lá, segue a gente e é isso aí. Tamo junto e até a próxima. Boa prova. Tchau, tchau.